idea every day, change, do something different. Thank you.
Bahia. Gol! 7,5. Valentina. Vem a defesa prêmio, amor. Uma salva de palmas pra Bahia. Terceiro lugar. Ei, terceiro lugar também. Com 7,5. Érica. Vamos lá, meu amor. Vamos ver. Uma salva de palmas. Segundo lugar. Laura! E em primeiro lugar, boa nota, 9,5. Batata! Ótima batata! Mentira, o prêmio vai para Gabriela. Tá muito nervoso, tô muito, muito, muito.